Parece que tem um trem na boca dela. Ui, gasgou. Índio, tô com naré na ponta dela. Passa na beiça dela aí. Tá bom, na boca dela? Oi, passa ela. É uma cobra, sai fora. A cobra? A cobra? É ela. A cobra. A cobra. Não, isso é a raia. Pega no rabo dela, mano. Puxa no rabo dela lá. Pode puxar. Tira ela. É, agora tem essa defesa agora mesmo. É solta o rabo. Não, é solta o rabo pra. Igual a lagartixa. É, só, igual a lagartixa. Vai pra cima, pô. Olha lá, olha lá. Aí. Vocês falam que é casa do pescador. Isso mesmo, olha a pena. Aí. Lógico não, é doido demais. Segura ela com a cabeça pra cima, filho. É, já tá lá, ó. É, não tem ah, lógica nós filmar um trem desse, não. Foi já tá top. Voltando, filho? Tá. Soltando. Na mão. Aqui ninguém mata nada, solta tudo. Preservação total. Preservação total.